Salve, rapaziada, vão na área. Mate Almeida, Neymar, Pedicino. Seja mais bem-vindo, seja mais bem-vindo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo diretamente. Mas que delícia, gente. Vou deixar o IG de todo mundo. É pra lobby? Não? O Carlinho, ele tem muito negócio que ele olhou, mano. Acho que ele entendeu. Qual o vídeo, Val? Como ficou? Aquele vídeo lá? Sim. Chegar assim, ó. Empolgou. Ele é louco. Boa tarde, irmão. Gente, todo mundo vai seguir aqui nossos gostosos. Eu também, nosso cameraman Fabinho, que vocês já conhecem. Eu tinha o Fábio. Um fiozinho desse gostoso, né, Mate? Né, gente? O que a gente pode fazer? Acendinhar. Né, as meninas também. Dependendo do boy, aquele boy que é meio chucro, a gente também chega nele pra dar aquela... Ah, o boyzão pra dar uma apertada. Aquele boyzão que aquele é muito machado. Aquele macho. Então, bom, assim, ó. É, buscar aquela chegada. A gente sabe que esses vídeos vocês gostam bastante, porque tem muito like nos outros. Então, vocês vão dar muito like aqui, ó. 3 mil de likes pra gente continuar fazendo vídeos assim. 3.001. Se tem 3.001, o Pedicino vai dar um beijo no Carlinhos. Isso, na boca. Vamos levar. Então é isso aí, gente. Vamos. Deixa o like, compartilha o vídeo e bora. Tem bastante menina aqui. Bastante mulher, rapaziada. Não, cara. É molhado, velho. É molhado. Ah, a brincadeira. Isso. Do nada. Eita, tremeu as pernas. Pelo menos são cheirosos. Pelo menos são cheirosos. Gente do céu. Agora eu tava bem satisfeita. Ai, que lindo. Vai. Ai, toma! Mó lambidão! Que momento? Tá ali, tô vendo aqui. Vai, ó, deu uma ice. Tem lá? Não. Peraí, gente. Ô, Carlinhos, onde tá? Todo mundo na minha cama. Ninguém pode ouvir isso. Amor, você sabe que os meninos não podem entrar no quarto das meninas. Para de me morder, Mate. Mate, não, amor de Deus. Carlinhos. Ela se perdeu, hein? Que tá rolando demais.
Ela se perdeu, hein? Perdeu. Perdeu essa aqui, ó. Rapaziada, vem na próxima. Vem. Dá tchau pra eles, fala. Tchau. Tchau não, né? Volta. Tudo começa na sala. Depois terminando com a Aita. Minha mão tá até suando. Que graça. Ele tava até se arrumou aqui, ó. Opa! Aqui, ó. Aqui, ó. Se arrumou. Se eu gostar, se eu gostar, você é tudo lindo da puta. Se eu gostar, você é tudo lindo da puta. Tchau. Uma loucura total, o Balcão me puxou. Ih, chance, velho. Eita. Não tá não. Pessoal, vamos finalizar esse vídeo, ó. 3 mil likes, curte, comenta, compartilha. A gente vai encerrar finalizando aqui, ó. Assediando o Mate, ó. Esse foi mais um vídeo diretamente. Mate, salve,